mocinhas e mocinhos, tudo bom? Deixa, diz aí. Tá. Não tá focando, diz aí. Diz oi, tô fazendo um vlog. O quê? Tô fazendo um vlog, diz oi. Vim aqui conversar um bocadinho com vocês. No vídeo de hoje eu vou compartilhar algo que não era suposto eu estar a fazer um vídeo desses, mas estou a receber várias perguntas no Insta e nesse momento está a decorrer um sorteio no meu Insta, então fica difícil responder a todo mundo. E como eu estou a receber várias mensagens, nem todas só consigo responder. E há uma que eu recebi assim com tanto carinho que eu fiquei tipo, ok, eu vou fazer por ti, mocinha, é por ti mesmo que eu estou fazendo esse vídeo, tá? Que ela pediu-me para partilhar o meu desafio de 5 dias, e vocês já vão perceber o porquê desse desafio de 5 dias, ok? Uhul, o Danilo vai me bater. Então, pessoal, ei, Danilo vai me bater muito, é? Deixem-me explicar-vos o porquê desse nome 5 dias. 5 dias. Como vocês sabem, em 2020 comecei a minha jornada fit e eu acho que essa roupa, essa parte de cima, blusa, sei lá, marca muito, me faz muito lembrar quando eu comecei a treinar, porque eu gostava muito dela. Quando eu comecei a minha jornada fit, eu pus muito na cabeça de vou me desafiar a correr durante 30 dias, durante um mês eu tento conseguir correr e não falhar. Com isso também veio aquela de mudar a alimentação. Tem um vídeo aqui no canal a explicar como é que foi essa minha jornada fit, então eu vou pôr aqui o link ao invés de estar aqui a me repetir, né? Mas já, eu pus na cabeça de vou correr durante 30 dias, não posso falhar. Foi isso que me motivou a continuar. Eu fiz o primeiro dia, falei, uhul, só faltam 29. Fiz o segundo, era sempre nessa de falta pouco. Quando fechei uma semana, foi tipo, meu Deus, já fechei uma semana, falta pouco. Para voltar à minha rotina de treinos, né, para voltar aos treinos que eu tava muito naquela de volto para, já tava com uma preguiça tremenda. Eu decidi que, eu vou sair daqui, Dani vai me bater. Comecei a fazer um vlog. Foste buscar alguém? Me deixaram. Quem te deixaram? Namorado. Chiquinho. Oh, você tem uma saudade. No Berit. É salada. Salada foi na tua casa. Oh, ah, deixa eu ficar no computador. Eu já tô, eu admito que eu já sou a pessoa atrasada nesse momento, luz. Porque nós marcamos treino para as 15 e já são. Que horas são, irmã? 15h44. É! E já são 15h44, mas vá. Vamos buscar o meu computador e já volto a explicar-vos o que é o desafio de 5 dias. Vou apresentar-vos as meninas do desafio de 5 dias, se elas quiserem. Você vai obrigar as pessoas a fazerem bem isso. Eu vou explicar primeiro o que é o desafio de 5 dias. Como eu estava aqui a dizer-vos, eu comecei a treinar em 2020 e fiz aquele desafio de 30 dias. E recentemente eu quis voltar a treinar. E nessa de voltar a treinar, apareceu uma miúda, essa miúda que está aqui a perna dela, vai a tua cara. E yeah, essa miúda aqui. Disse, mira, não vais voltar a treinar? Eu falei, vamos então. Do nada, disse, mira, vamos voltar a treinar segunda-feira. Segunda-feira marcamos e eu falei, ok. Como estás a começar agora de correr e conciliar com treinos, vamos fazer isso pelo menos 5 dias, porque ela estava tipo uma pessoa que dá muito babete. Disse que ia aparecer no primeiro dia, eu falei, ok, vai aparecer no primeiro, depois não vai aparecer mais. Então eu disse, para não ter essa de fugir, faz pelo menos 5 dias. Era 5 dias ou uma semana? Falar uma semana, mas só a contar com os 5 dias úteis. E assim foi. Já fizemos aqui a primeira etapa, concluímos os 5 dias e valeu ou não valeu a pena? Até falar assim, tipo uma pessoa comportada, mas já agora recrutamos aqui outra pessoa, diz a Lauriana. Recrutamos aqui outra pessoa que começou agora o desafio de 5 dias, ou seja, esse é o segundo dia dela. Ela tem mais 3 dias conosco, depois aí ela pode fugir. Se bem que eu, como amanhã, vou viajar, então vai ter tipo um corte, vai ser um corte de 3 dias. Então, o que é que nós temos feito? Em casa fazemos 2 vídeos de cada 10 minutos, ou um de 15, outro de 10, que dá para ir um treino em casa no máximo 20, 30 minutos. E depois também vamos correr sempre 2 km. Na verdade, temos aí um percurso para fazer. Então é isso, pessoal, vamos começar esse vídeo. O primeiro vídeo já foi. Falta mais um. E depois o quê? Comida. Comida. Como é que sentiste a fazer a primeira semana do desafio de 5 dias? Foi difícil, mas foi bom. Um momento aqui. Valeu a pena. Valeu a pena? Sentiste o quê? Como é que foi a adaptação?
foi de boa, achei que ia ser bem difícil. Foi normal. O coração da mamãe. Abatei. Aqui mais. Já, ainda falta um vídeo. Sim, só um pouco tempo. Depois ainda falta correr. Esse aqui na simulação de... Oh, já não fizemos? Pois é, até falei que íamos fazer só um. Agora tá na hora de correr. Como elas gostam, o que ela mais gosta? Não, Eliane. Não, Eliane. O corpo não pode descansar muito, senão. Não tá sentindo nenhum pingo de calor. É frio. A vida realmente é uma piada. Essa nem transpirou. Respirei, pô, você foi, treina. Isso deve ser. O coisa deve ser eu quando ela me fala. Não tomo banho por causa disso. Chego bem seca. Tá se admitindo isso num vídeo que não toma mais banho? Infelizmente, ele está em mão sentir aqui. Chega! Chega! Vocês têm mãe de paciência? Chega! Só não tomo uma roupa. Pra não me molhar na minha tia. A parte do banho não te bate, não te fala nada. Do banho? Mas parte não te banha. Não me olha, agora vai dar de cheio. Agora tá na hora da nossa corrida. No palco. Sessão iniciada. Explicar como é que funciona. Não sei se o barulho aqui do fim vai dar, mas como é que funciona a nossa corrida? É, uns caminhos a correr, outros a andar. Por isso é que nós conseguimos conciliar com os treinos que já fazemos em casa. Está lindo. Chegamos. Como é que você chega? Pessoal, acabamos de voltar da nossa corrida. Eu estou aqui bem com... Essas meninas já estão com planos de pedir hambúrguer. Mas já sabem que não vai acontecer. Quem deu a ideia foi a Oriana. Essa é a pessoa que desvia, já demos conta. Mas será que eu expliquei bem o vídeo, que eu já nem lembro como é que eu comecei. Explicaste. Então, a Oriana disse que eu já expliquei tudo, então vou confiar nela. E dizer-vos que eu até estava para filmar esses 5 dias para vocês verem como é que vai ser a evolução e tal de nós. Yeah, só que para diminuir esse fluxo de mensagem e também para motivar-vos a fazer, eu vou já postar só esse primeiro dia. Nem sei se esse vídeo vai ter conteúdo suficiente, se vai ser um vídeo mesmo digno do YouTube, mas eu vou tentar e vou dar o meu melhor. Então se chegaste até aqui e esse vídeo está a acontecer, está mesmo aí na tua tela, do telemóvel, do teu computador, deixa já o like, subscreve aqui ao canal da tia Minha, compartilha esse vídeo. E aí, o desafio de 5 dias não tem só a ver com correr, treinar, tem a ver com tudo. Desafias a fazer uma coisa na tua vida. Se tens vontade de mudar, tens vontade de fazer uma coisa nova, o momento é agora. Pega, ai não, eu quero estudar todos os dias. Começa, vou estudar durante 5 dias seguidos. Depois prolonga esse desafio para a próxima semana, para a próxima da próxima, para a próxima da próxima. E assim, possivelmente, vais conseguir fazer disso um hábito. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Beijo. Diz beijo aqui. Treinem, tá bem? Faz bem a saúde. Olha, a outra morreu ali. Tá procurando o hambúrguer. Diz tchau aqui. Tchau. Bye. Tchau. Já foi boa pessoa. Vim nos acompanhar. Tchau. É. A mãe não tem tchau.